Nem mais um passo, ou vou ter que lhe prender. Pronto, senhor Leôncio. Conseguimos pegar a sua peça. A escrava é toda sua. Enfim, Isaura. Onde está Isaura? Onde está Isaura, miserável? Procure-a. É hora de fazer sua peregrinação pelas estradas de novo. Sem dinheiro e sem capanga armado, Leôncio. As portas das igrejas serão de boa acolhida para miseráveis como vosmecê. Não vai me fazer perder a paciência. Mas o que é isso? Faz tempo que eu quero dar um tiro na sua cabeça. Não é do seu feitio, Leôncio. Covardes como você preferem as emboscadas, as tocaias, o tiro pelas costas. E sempre manda o seu capanga fazer o serviço sujo. Não me provoque. Meu dedo está no gatilho. Uma palavrinha a mais. Senhor Leôncio, por quem é? E vai fazer o quê? Atire. Não me ameace. Atire, seu covarde assassino. Louca. Não percebe o perigo que corre? Senhor Leôncio, largue esta arma. Senhora Condessa, não o provoque mais. Perigo maior eu corri ao conhecer uma pessoa desprezível como vosmecê, Leôncio Almeida. Mate-me! Pelo menos o meu sacrifício não terá sido em vão. Vosmecê vai para a cadeia. E se eu morrer, nunca mais terei que olhar para esse seu rosto deformado pelo ódio. Sua louca! Sua cadela! Ordinária! Me açoitou a face. Olhe-se no espelho, Leôncio Almeida, e verá minha marca nele. Assim como vosmecê marca seus escravos, agora tem na sua face a marca da Condessa de Campos. Vamos embora! Essa louca não pode partir! Precisamos ter uma conversa. Eu estarei na fazenda do Sr. Álvaro e da Dona Perpétua. E espero que essa conversa seja no mínimo amigável, sem que me ameacem. Vamos para a fazenda! Maldita! Prenda, Dr. Quintana! Perdão, Sr. Leôncio, mas a Condessa apenas se defendeu. Meu rosto arde. A minha vontade é de matar a Condessa. Dê-me a minha arma. Eu vou perseguir e vou matar aquela vagabunda. E por favor, Sr. Leôncio. Qual? Então não viu a violência que eu sofri? Ainda acha que aquela doce condessa não seria capaz de atirar em dois homens, como naqueles capitães do mato? O senhor a ofendeu? Apontou a arma para ela? Fez mira? Parecia mesmo que ia atirar? Era para assustá-la. Para ela me dizer onde estava a minha escrava. Ela me machucou a face. Aquela miserável sabe de alguma coisa. Mas alguém saiu daquela fazenda? Só uma charrete de feno. Idiota! Eu não disse para seguir cada um que saísse daquela fazenda. Mas era um colono levando feno para os bezerros de outra fazenda do Sr. Álvaro. Pode ser que a escrava ainda esteja escondida na fazenda do Sr. Álvaro. E que cara tinha o homem que conduzia aquela charrete com feno? Era branco e tinha olhos claros. Acho que eram bem azuis. Era o Miguel. Eu tenho certeza. Desgraçado. Ele falou que era colono, mas eu nunca vi na cidade. E vosmecê o deixou escapar? Inergúmero! E viam seus outros que estavam ali embaixo daquele feno? Ah, então vamos voltar e revistar a sede da fazenda. Claro que não! Se eles estiverem na fazenda, eles não vão conseguir sair. Se eles tomaram o caminho da estrada, nós vamos precisar correr muito para alcançá-los. Antes que eles sumam. Doutor Quintana, eu lhe pago o dobro do seu soldo e de cada um dos seus guardas para irem comigo. Se eles estiverem de charrete, eles não vão conseguir ir longe. Vamos alcançá-los. Dê a minha arma! Eu não vou atrás da condessa. Eu quero a minha escrava fugida. Eu quero o que me pertence. E Isaura é minha, por direito! Soldado Borges, pode devolver a arma. Sim, senhor. E vamos com ele. Sim, senhor.